Alô, alô. O pessoal tá dando para ouvir aí? Tá. Pessoal, olha, nós vamos dar início ao encontro, sabendo que tem alguns companheiros que ainda estão presenciando e no momento de tomar alguma decisão nós vamos precisar esperar alguns minutos. Nós vamos aproveitar para já adiantar algumas coisas. O primeiro problema é o seguinte, a pauta vocês receberam? Pauta do encontro? É uma pauta simples, que os companheiros anotassem. Nós fazemos nessa parte da manhã a discussão de balanço dos trabalhos da macro-região e de plano de trabalho da macro. É apenas esse ponto de pauta na parte da manhã, incluído aí o balanço dos últimos seminários, dos debates e da composição da macro e das propostas de trabalho para o próximo período, tendo em vista principalmente o processo eleitoral de 92. E também incluído aí a questão de formação. Então nessa parte da manhã a gente faria balanço e plano de trabalho da macro-região. O almoço está previsto para as 12 horas, pelo horário que estamos começando, provavelmente atrasamos uma meia hora para o almoço. E às 14 horas, nós reiniciamos os trabalhos da tarde, tendo primeiro duas apresentações rápidas. Uma sobre legislação eleitoral. Não é um ponto de pauta, vai ser uma série de esclarecimentos que vão ser feitos sobre legislação eleitoral. Em seguida, os companheiros da Comissão de Juventude vão apresentar os trabalhos que o PT está organizando em relação à campanha do voto aos 16 anos, também em poucos minutos. E aí entramos no ponto de pauta da tarde, de fato, que é a tática eleitoral e política de alianças do PT para 92. E como último ponto de pauta, nós fazemos a eleição do novo coletivo da Macro e do Conselho Deliberativo e membros do Conselho Deliberativo Estadual. Essa macro-região, como vocês sabem, elege um Conselho Deliberativo, uma executiva e elege 4 membros para o Conselho Deliberativo Estadual. Então isso é uma tarefa desse encontro, além do debate político que nós vamos realizar. Queria dar alguns avisos antes da gente começar. Um deles é sobre o recinto aqui da casa. As chapas que se apresentarem devem se apresentar com o mínimo de 30% das companheiras. Bom, a proposta, vou colocar também mais um dado sobre a questão da direção. A proposta da coordenação da marca é que a período para a inscrição de chapas às 14h30 horas de hoje à tarde. Se houver atraso, não colocou como era o barril, fica a inscrição até o início dos trabalhos da tarde, né? Convergência Socialista. Uma representação que reivindicava o Diretório Nacional que tomasse as providências no sentido da Convergência Socialista a respeitar as deliberações do primeiro Congresso do PT, particularmente em relação à normalização do direito de tendência. Na última reunião do Diretório Nacional, que foi há menos de uma semana, se avaliou a situação. Os companheiros da Convergência, da Direção Nacional da Convergência, tiveram presença na reunião, foi debatida a questão, e o Diretório Nacional entendeu que os companheiros permaneciam não cumprindo as deliberações do partido. A partir daí, o Diretório Nacional votou a expulsão dos companheiros do PT. A nota de exclusão, eu gostaria de ler, mas eu não tenho cópia aqui. Mas enquanto a gente arruma a cópia da nota, a nota define a exclusão dos companheiros da seguinte forma. A partir da reunião da decisão do Diretório Nacional, eles foram excluídos. Mas ficou aberto um período de 15 dias, onde os companheiros podem recorrer na forma de apresentar uma nova forma de se organizar dentro do PT, abrindo mão do seu jornal, abrindo mão das suas sedes, abrindo mão de ser uma corrente que publicamente está disputando posições com o PT.
Se isso ocorrer, se reabre a discussão da permanência ou não dos companheiros. Se isso não ocorrer, as companheiras continuam excluídas do partido. Essa é o teor fundamental da decisão, eu vou ler para vocês depois na nota. Ocorre o seguinte, tem companheiros eleitos delegados para esse encontro. Nós procuramos a direção nacional para esclarecer o que significava essa decisão em relação aos encontros de macro região. O esclarecimento que nos foi dado foi que esses companheiros não devem ser credenciados, porque estão excluídos do partido e até que haja um recurso, o debate desse recurso tal, a decisão está cumprida. Os companheiros estão afastados. Os companheiros estão aqui presentes e pediram para que possam recorrer a essa decisão de participar desse encontro. Então, o nosso, da coordenação, temos um posicionamento, mas resolvemos de forma democrática colocar a questão para esse plenário resolver como um todo. Dias 8 e 9 de maio de 92, em São Paulo, examinou a representação para que a tendência interna convergência socialista adapte à regulamentação da tendência interna aprovada no primeiro congresso do partido. Após a discussão sobre as propostas apresentadas pela Comissão Executiva Nacional e por membros do Diretório Nacional, o mesmo deliberou o seguinte: primeiro, anulação do direito de tendência interna convergência socialista com a aplicação das decorrentes implicações dessa decisão. Primeiro, desligamento dos membros da organização Convergência Socialista das instâncias de direção das bancadas parlamentares do PT no Legislativo. B. Encaminhar a discussão com os filiados identificados com a organização Convergência Socialista sobre sua opção pelo PT ou pela Convergência. 2. O Diretório Nacional mantém a legenda para os candidatos da Convergência Socialista que foram excluídos dos encontros municipais do PT para disputar as eleições de 92. Em função da convergência socialista não ter tempo hábil para construir legalmente o seu partido. 3. O Diretório Nacional concedeu um prazo de 15 dias para a organização convergência socialista posicionar-se sobre a decisão sem prejuízo da aplicação dessa resolução. Vitor Salazar, secretário nacional de organização. Ou seja, no final, que esclarece que, apesar dos 15 dias de prazo para a discussão dessa resolução, não há prejuízo da aplicação da mesa. Por isso, a Direção Nacional e todos os companheiros não têm direito, não terão direito a participar dos encontros do PT. Essa é a decisão. Nós queremos colocar para esse plenário essa discussão. Se houver, evidente, no plenário, companheiros que são contrários a essa definição, de que os companheiros não sejam credenciados ao encontro. Nós fizemos uma reunião da coordenação da marca e teve companheiros que eram contrários. Então, nós vamos abrir rapidamente essa discussão aqui e tomar uma decisão e começar nosso encontro. Pode falar, Pedro. Se dará agora, já como forma de encaminhamento, você vai abrir informação? Não, a nossa ideia é que se houver recurso a essa decisão, dos companheiros que estão credenciados com o fundo, nós abrimos para uma falação a favor de que os companheiros sejam credenciados e abrimos uma falação contra os companheiros serem credenciados. E aí votamos. O plenário vota e a gente inicia o encontro. Se for aprovado que os companheiros sejam credenciados, eles vão se credenciar e entrar no encontro. Se não... Ou seja, nós achamos que realmente os companheiros da convergência têm infringido o regulamento interno do partido, tem tido uma postura que não contribui com a construção do nosso partido. Ou seja, nós achamos que esse tipo de prática tem que ser repudiada com rigor. Ou seja, que a expressão externa às instâncias do partido, suas posições, tem que ser repudiada. Achamos, inclusive, que não só os companheiros da CS têm que sofrer esse tipo de punição, que todos os companheiros do partido, que inclusive as suas expressões públicas, têm que serem recriminados, têm que serem repudiados pela sua tipo de postura. Agora, nós achamos que nós estamos vivendo um momento muito importante da vida partidária. Ou seja, estamos vivendo um momento de organização dos nossos encontros estaduais, do nosso encontro nacional. Inclusive, o nosso encontro nacional é a maior instância, a instância superior do nosso partido. Que nós achamos, inclusive, para enriquecer o debate político, para que esse debate seja feito no conjunto da militância, para que todo filiado, todo militante do nosso partido possa participar desse debate, nós devemos garantir
participação dos companheiros da CS, para que eles possam expressar sua posição e nós, inclusive, possamos contrapor com as nossas posições, as posições dos companheiros que nós julgamos equivocadas. Inclusive, nós achamos que o nosso recurso remete para o Diretório Nacional, uma decisão, que seja uma decisão definitiva em relação aos companheiros da CS. Portanto, nós gostaríamos que os companheiros participassem do encontro da Macro-Região, do encontro estadual e do encontro nacional. Porque, inclusive, nesse espaço de tempo, até o encontro nacional, nós queremos ter uma posição política de sair do enfrentamento dos companheiros da CS e convencer eles que o Partido dos Trabalhadores é um partido viável, é um partido revolucionário, é um partido que vai garantir a democracia interna a todas as posições minoritárias e construir o socialismo nesse país. Nós queremos convencer os companheiros da Convergência Socialista que o PT é o partido que deve ser construído. Por isso nós estamos apresentando esse recurso e queremos que os companheiros do plenário participem desse debate, deixando que os companheiros da CS exponham suas posições. Nós vamos debater com os companheiros da CS e convencer eles da posição do nosso partido. Companheiros, se me desculpem se não vou conseguir falar tudo, porque eu estou muito emocionado, porque são 10 anos de militância. Agora, o que está se discutindo aqui não é apenas uma questão administrativa e põe os companheiros da convergência para fora. O que está se discutindo aqui são os rumos definitivos para os trabalhadores. Porque uma coisa tem que ficar clara, não é a convergência que tem política diferente, que sai para fora, não é só a convergência. No Partido dos Trabalhadores existe divergência para a esquerda e divergência para a direita. Eu não vejo ninguém que tem divergência para a direita ser atacado. Eu não vejo ninguém que tem divergência para a direita ser expulso. Eu vejo, sim, um dia demitir 300 funcionários da CNPC numa greve mais do que justa e ninguém fala nada. Isso sim, prejudica o Partido dos Trabalhadores. Eu vejo o PT tentar fazer coligação com o PSDB de toda a Câmara, quando o PSDB quer sim participar do governo Collor, isso sim prejudica o Partido dos Trabalhadores. Eu vejo o Genuíno, que na imprensa fala que dá a tia dele, e ninguém pune, ninguém fala nada. Portanto, as punições são sempre para a esquerda. Por quê? Porque o Partido dos Trabalhadores está mudando de rumo cada vez mais. O PT, que do início ajudava-se nas greves, ajudava inclusive a apedrejar os ônibus na greve de motorista, hoje está preocupado se vai quebrar a vida ou aí que os companheiros da convergência têm que optar entre o PT e a convergência. Os companheiros acham que é fundar o PT. Eu fiz campanha de filiação com o PT. Eu tenho que optar entre a convergência e o PT. A convergência ajudou a construir o PT. As forças iniciais. Não somos gente que chegou há 2 meses aqui para ser candidato a vereador, não. Nós estamos desde o início. Estamos lutando com todas as nossas forças para tentar manter o partido, fazer voltar o que ele era antes. Fazer voltar o PT classista. Fazer voltar o PT revolucionário. Fazer voltar o partido que era de oposição. Hoje o PT não quer mais ser um partido de oposição. Hoje o PT quer ser, o PT quer encaminhar a coisa para o PT sustentar o governo Collor até 94, para o PT fazer uma frente parlamentar com o PTT, com o PSDB, com não sei mais o quê. É para isso que nós conseguimos o partido. Então, companheiros, eu quero fazer um alerta, quero chamar os companheiros, que eu sei que tem muitos aqui que defendem sim posições de esquerda, posições revolucionárias, que hoje podem estar impedindo o meu direito à palavra, o direito à palavra da Convergência Socialista. Os próximos serão os companheiros. Porque é uma necessidade da direção do PT hoje calar a boca da esquerda. Porque no meio de uma eleição, se a direção do PT tem a coragem de propor a expulsão da Convergência Socialista, é porque necessita calar a boca da esquerda revolucionária. Porque a esquerda revolucionária era do PT há 10 anos e agora descobriram que a esquerda revolucionária não serve mais para nada. Então, companheiros, eu faço um chamado a todos aqueles que defendem posições de esquerda, que defendem posições democráticas, que defendem posições revolucionárias, a dar o nosso direito de participar aqui e mais a lutar contra a expulsão da CS. Porque a expulsão da CS é o completo desvirtuamento do Partido dos Trabalhadores. Bom, em primeiro lugar, gostaria de pedir ao companheiro da Convergência, dizendo que o PT defende a permanência do Collor até 94, a permanência do Collor até 93, 96, seja o que for. O PT é o único partido de oposição firme ao governo Collor no Brasil. O que é bom a gente deixar bem claro algumas coisas e o posicionamento do partido. Concordo plenamente com o companheiro Edinho, que ele revela nas suas palavras o desrespeito que a convergência está tendo, não contra a direção do partido. Vamos deixar bem claro isso também. Contra deliberações tiradas em congresso.
Não é a direção do partido que está tomando posicionamento. A direção do partido está fazendo cumprir o que foi tirado no Congresso do partido o ano passado. E se eu não me engano, a Convergência fez parte, teve direito à voz e a voto no Congresso e perdeu. As posições da Convergência foram fraudosamente derrotadas. Os companheiros precisam aprender a fazer democracia dentro do partido, não dentro da sua tendência. Precisam aceitar as deliberações do partido. Concordo plenamente com o Edinho quando o Edinho fala que a Convergência não vem respeitando as deliberações partidárias. Tiraram, volto a insistir, de maneira democrática. Discordo totalmente do companheiro Edinho quando ele acha que ainda há alguma esperança de adequação, e é esse o termo dos companheiros da Convergência, enquanto componentes de um partido que tem uma linha bem clara, bem definida, tirada por ampla maioria no que se refere ao direito de tendências. Os companheiros da Convergência não querem adotar isso e os posicionamentos públicos dos companheiros da Convergência têm revelado claramente essa posição. Não há esperança, não há expectativa de que a Convergência se constitua enquanto tendência do Partido dos Trabalhadores dentro das normas que o Partido dos Trabalhadores, de maneira democrática, instituiu no seu Congresso o ano passado em São Bernardo do Campo. Eu gostaria de lembrar a última vez que nós tivemos um lado público com o presidente nacional do Partido dos Trabalhadores aqui em Ribeirão Preto, com a presença do Lula. Eu não vi nenhuma faixa da articulação, não vi nenhuma faixa do projeto para o Brasil, não vi nenhuma faixa da democracia socialista, do trabalho, da luta pelo socialismo, nenhuma. Mas eu vi uma faixa, sim, da convergência socialista, inclusive de maneira provocativa contra o companheiro Lula. Isso é terminantemente proibido pela deliberação, manifestação pública das tendências. Tem que se manifestar enquanto componente do partido, enquanto uma faixa do Partido dos Trabalhadores. É apenas um exemplo. E tudo, todo o posicionamento público que os companheiros da Convergência têm tido é para a constituição de um partido político, não constituição de uma tendência interna. Nós vivemos num regime com certas liberdades democráticas e os companheiros da Convergência já deviam ter tomado essa decisão de se constituir enquanto partido político e não manter uma posição ortodoxa e equivocada dentro do Partido dos Trabalhadores. O Partido dos Trabalhadores mudou, mas o compromisso com a população brasileira se mantém. O compromisso com os trabalhadores se mantém. Nós realmente mudamos, nós não ficamos presos a cartilhas do começo do século. Nós temos uma outra visão e desafios muito maiores a vencer. E não adianta se prender a cartilhas ultrapassadas, que assim nós não vamos vencer os desafios que nos estão colocados hoje. São muito grandes esses desafios e o pessoal da Convergência deve encarar esses desafios de maneira diferente da nossa e se constitui como partido. Tem toda a liberdade para isso. Agora, querer tumultuar, querer dar uma de bonzinho quando não há nenhum santo no pedaço, eu acho que a gente não deve aceitar e não devemos aceitar que as pessoas da Convergência participem desse encontro como delegado. É. Mais discussão sobre o tema. Então, se inscrevam, se garantir nesse encontro com todos os direitos dos demais delegados. A segunda posição é a posição transmitida pela direção nacional, defendida pelo companheiro Bacarim, que é de que os companheiros não podem se credenciar a partir dessa decisão, poderiam apenas acompanhar esse encontro até a decisão final dos recursos em relação à questão da convergência. Então, a proposta número 1. Edinho, e aí no proposta número 2, defendida pelo Bacari. Os companheiros são favoráveis à proposta número 1, de que os companheiros da Convergência sejam credenciados, levante o crachá, por favor. Inversão da votação. Os companheiros são favoráveis à proposta número 2, de que não sejam credenciados, levante o crachá. Abstenções.
entendimento da mesa, unânime, é de que ganhou a proposta 2, que os companheiros podem apenas participar como convidados ao encontro. Perguntaria se todos entenderam assim. Nós passamos então à pauta do encontro. Convidamos os companheiros para que permanecessem assim desejarem como convidados do encontro da Macrojão. Para localizar a importância da gente ter construído aqui nessa região, como ideia que a gente vai testar, já se realizou, a experiência das macro-regiões. Eu e os companheiros da coordenação acreditamos, e por isso tentamos expressar nesse texto, que a criação das macro-regiões foi um passo importante, dado inclusive antes do primeiro congresso, mas no sentido de começar a criar mecanismos de democratização interna do Partido dos Trabalhadores. O objetivo, como todos sabem, da criação das macro-regiões é descentralizar o poder dentro do PT, é criar poderes intermediários do partido, instâncias intermediárias para que o PT não funcione apenas em cada cidade e na cidade apenas nas instâncias estaduais. O objetivo foi, num primeiro momento, iniciar um processo de democratização das direções partidárias. Num segundo momento, ligado a isso, o objetivo de criação das macro-regiões foi da gente conseguir estabelecer políticas regionais para o partido. Foi da gente conseguir definir como o partido deve se comportar, não só em relação às suas bandeiras nacionais, não só em relação às suas lutas de defesa dos trabalhadores gerais, de oposição ao governo Collor no geral, mas saber também como se colocar para as questões principais da região. E nós começamos a realizar esse debate mesmo antes, no processo de preparação da macro-região, quando debatemos na região, o problema da reforma agrária, com os debates ocorridos na cidade de Matão, Jabuticabal, quando debatemos a questão da agroindústria, quando debatemos a crise da indústria metalúrgica na cidade de Sertãozinho, e vários seminários que nós realizamos para poder compor os textos iniciais que seriam base da política da nossa macro-região aqui. Isso foi um avanço para nós, porque foi a primeira vez que o partido, não só nessa, mas nas 10 regiões criadas, começou a estabelecer política para a sua própria região, transformando o PT num partido mais maduro e mais capaz de fazer política local. Vocês sabem que na história do PT, as eleições são uma marca. O que mais importante, acho que vou falar, é a gente resgatar também um pouco o seguinte, ainda com relação ao balanço, mais especificamente na questão de formação política da macro-região. E aí é uma avaliação que eu estou fazendo pessoal, a gente não fez essa discussão na coordenação, é que é o seguinte, a gente tem também, até porque também uma coordenação provisória, hoje a gente vai começar uma coordenação um pouco mais concretizada, digamos assim, a gente tem muito pouca adesão de pessoas da região para ajudar no trabalho de formação. Alguns companheiros bombeiros até diziam que gostariam de fazer e tal, mas a gente não conseguia articular. Por outro lado, a gente teve algumas iniciativas em algumas reuniões de marco que a gente fez aqui em Verão, de se colocar à disposição dos diretórios também para discutir a questão de formação. E até hoje eu não recebi nenhuma solicitação para discutir formação na região. Então, quer dizer, essas dificuldades que a gente tem acabam acontecendo o seguinte, o trabalho quase não aparece mesmo, porque a gente não sabe direito o que é. Não dá para você chegar numa cidade onde ninguém está pedindo formação e dizer, vamos fazer um curso aqui. Dois meses atrás, a Secretaria de Organização Estadual convocou um seminário com as marcas e regiões para discutir formação política do Estado. Nesse seminário participaram várias marcas e regiões, algumas importantes não puderam comparecer, mas foi um seminário muito significativo porque a gente conseguiu ter uma preliminar. Foi o seguinte, primeiro, para a gente traçar um plano de trabalho de formação, nós não podemos desconsiderar a conjuntura eleitoral que a gente está vivendo. Quer dizer, a gente entendeu lá que não adiantava
a gente fica propondo, por exemplo, atividades de formação descoladas do momento eleitoral que a gente está vivendo, né? Porque é o momento eleitoral que está pegando, é o momento eleitoral que aglutina a militância partidária, tanto a militância mais antiga quanto novos companheiros e companheiras que estão chegando. Então que a gente tem que aproveitar esse momento de aglutinação da militância para tentar fazer a formação política. E que não adianta também a gente chamar, dentro do momento eleitoral, a discussão de temas de formação que não tenham a ver com o momento eleitoral. Quer dizer, discutir, por exemplo, a gente entendeu assim, que discutir, por exemplo, resolução do primeiro congresso sobre o socialismo no momento eleitoral, provavelmente muito pouca gente apareceria para ouvir ou para debater, porque o pessoal quer discutir como é que faz campanha, como é que a gente faz para ganhar da direita e como é que o vereador se porta na Câmara se for eleito, o que, que a gente faz com a cidade se conquistar a prefeitura. É mais isso que o pessoal quer ouvir, como é que faz campanha, do que sobre resoluções de outros tipos de coisas. Foi realizado, teve um companheiro de Franca que foi indicado pela MAP para participar. A discussão chegou à Franca, já tinha definido quem ia nesse encontro, né? E nós temos lá alguns coletivos que trabalham com a questão da formação e estão dispostos a contribuir na questão da formação, não só da MAP região, como todos os coletivos de formação que tiver nível regional, sem dúvida a gente vai estar disposto a contribuir em todas as instâncias, seja partidária, da central e até a nível sindical. E com relação ao próprio plano de trabalho, nós temos uma visão de que a questão da formação tem algumas características que nós temos que trabalhar a nível regional, que é devido à formação, à composição dos trabalhadores aqui na região. Nós temos, por falar, que nós temos uma região onde a maior parte dos trabalhadores tem dificuldade a nível de leitura, de analfabeto, que é pessoas analfabetas, que tem dificuldade de interpretação. Tem cidades que a gente tem algumas dificuldades, que embora as pessoas tenham até um nível de estudo, mas tem uma dificuldade de formação política. Então, em função disso, até setores bastante grandes rurais que não conseguem ter um acompanhamento desses cursos que são preparados para grandes plenárias e para outros níveis. Então, acho que é importante a gente trabalhar com seminários, com preparar um nível de curso intermediário onde a gente consiga trabalhar mais a questão específica de acordo com a realidade que nós estamos vivendo. E para isso, nós temos que ter um grupo de pessoas que se dispõem a trabalhar isso e não ficar com um plano de formação que eu acho que tem que ter uma linha central, uma linha definida a nível estadual, mas também tem que ter uma questão mais regionalizada, de acordo com a realidade que nós vivemos aqui da marca de Ribeirão Preto. E dentro da proposta que a gente apresentamos, que é mais específica para a marca de Ribeirão Preto, nós estamos propondo que seja elaborado um curso, um tipo de curso intermediário, onde as pessoas têm que dê condição para as pessoas que mesmo tenha nível escolar, mas não tem condição de estar participando. E às vezes ele consegue ler, mas tem um nível de interpretação pequeno, não tem um nível de formação pequeno. Então, um nível de curso mais regionalizado, de acordo com a realidade. É isso, e a gente está disposto, depois na composição das secretarias, a indicar inclusive pessoas para estar participando da Secretaria de Formação. O Valdir propôs que a gente formasse um coletivo de formação na macro região. Todo mundo está de acordo com isso? Ninguém é contra isso? Tá. Nesse seminário, tiveram alguns companheiros que propuseram que as macro-regiões e as pessoas nas macro-regiões que se preocupam com formação política tivessem alguma influência na discussão da escolha do próximo secretário ou secretária de formação estadual. Porque nós tivemos uma realidade nesse último mandato do diretório estadual, que é que a Secretaria de Formação não funcionou em nenhum aspecto, tá? Então, que o pessoal tinha uma preocupação de que a gente não deveria, embora respeitando a proporcionalidade de cada chapa e a maneira como elas comporiam depois a nova direção estadual,
a gente, independentemente disso, tentar se influenciar para que o próximo secretário ou secretária de formação tivesse um perfil minimamente identificado com o trabalho de formação, para não ser simplesmente uma questão assim, onde um cara entrou porque foi dentro da proporcionalidade da chapa dele, aquela coisa toda. Então isso tem muito a ver com uma discussão assim de quem será, ou quem deveria ser, ou como, não exatamente quem, mas como deveria ser o nosso próximo secretário ou secretária de formação estadual. Tá? Então é uma questão de esclarecimento mesmo. Essa discussão talvez role no encontro estadual, mas eu...